Polícia, te levanta, tu tá vendo a polícia chamar de novo? Vem pra cá com a mão na cabeça! Bora, ligeiro! Bora! Ligeiro, deita no chão, deita no chão! Deita, deita, porra! Tá onde? Tu vai cooperar com a gente ou tu quer que... Levanta pra cá. Tá fácil a droga? Bora, Bahia. Levanta aí, levanta! Tá onde a droga? Tá onde? Hein? Cadê a droga? Tá onde? Não tem droga não, senhor. Bora, Bahia, na casa vai cair. Já tem uma ali, já tem um fragante, já tem um cara que te entregou. Bora, onde é que tá a droga? É melhor pra ti. Bora, Bahia. Não, pode trabalhar, eu não tenho negócio de droga não. Vai encontrar uma droga aqui agora, o que é isso aí, policial? Isso aqui é crack, não. É o quê? Quantidade de crack aqui, umas 20, 30 pedras. Tava onde? Qual? Tava onde? Tava aqui dentro de um bolso aqui da bermuda dele. Então aqui foi encontrado dinheiro, maconha e crack. Ele já é conhecido já. Segundo informações aí, ele já puxou o presídio. Baiano. Baiano, foi encontrado já quantidade de droga aqui já na residência. Foi encontrado só um cidadão. E dinheiro já. Dinheiro já configurado o tráfico. E agora? Agora tu é santo. Agora tu é santo. Quanto é que tu tem? Quanto é o dinheiro que você tem? Rapaz, micharia é dinheiro. Quanto é o valor? Micharia. Acho que... Rapaz, fala quanto é, meu irmão. Quanto é que tu tem lá? Porque eu sei quanto é que eu tenho na minha bolsa. Eu tá na minha também ali, eu sei. Quanto é que tem ali? Em cima da mesa. Quanto é que tem ali? R$120. Só R$120? Tá, que tá em cima da mesa. Agora que tá no guarda-roupa eu não sei não, porque eu pego 10, guardo, pego 20, que... guardo. Ah, aí tu não sabe. É, cidadão. Aí tu não sabe o valor que tu tem. Tu pode procurar a doutora Alemão bem assim, a doutora Alemão da execução penal, velho. Agora que me botou pra me trabalhar na rua, meu irmão. Mas as informações que tu tá continuando a vender. O usuário foi capturado aí. Viciado que nem eu vende nada, velho. É que já tem dinheiro trocado, ó. O dinheiro que configura o tráfico. E os policiais já fazem uma revista aqui dentro da residência do Baiano. Uma casa simples aqui no bairro de Timon. E a gente acompanha na ação da polícia. O êxito aqui de estourar mais uma boca de fumo agora em Timon. Mas por que tu chora agora depois que tu tá vendendo a droga? Não tô vendendo nada não, cidadão. E essa droga foi encontrada aí? Não tô vendendo nada não. Você disse que só usuário, é só pra usar essa droga aí? É só pra usar. Vocês, como vocês sabem aí, que eu sou usuário, pô. E essa, vocês, crack, se vocês achassem algum negócio aí, eu não tenho coisa mais crack aí não. Quer dizer que tu não sabe, tu disse que não sabe quanto então, é que tem. Ou então talvez aqui, talvez aqui eu como mesmo vou fumar, tem que eu fumo também. Eu cheiro pedra, fumo pedra, cheiro branco, fumo maconha. Rapaz, é um cara drogado, pô. Fizemos apreensão de droga na casa do Baiano, uma operação conjunta, Polícia Militar do Piauí, Polícia Militar do Maranhão. Fizemos apreensão de dois elementos, no centro de Teresina. Após uma prévia conversa, eles resolveram colaborar com a Polícia Militar do Piauí. O comandante do primeiro batalhão entrou em contato com o comandante da cidade de Timon e organizaram uma operação. Logo após, nos deslocamos até o bairro Flores e conseguimos realizar a prisão do Baiano. Elemento já conhecido da polícia, até porque já responde por homicídio, está na condicional. No interior da residência encontramos uma quantidade de pedra de crack. Agora, o Baiano vai ser autuado aqui na central de fragmentos aqui do Maranhão e vamos conduzir os dois elementos agora para a cidade de Teresina, para ser autuado também na central de fragmentos. Levanta, tu tá vendo a polícia chamando? Vem pra cá com a mão na cabeça!